bom estar com vocês! No programa de hoje, nós vamos falar sobre bruxismo. Estivemos com a doutora Adriana Coutinho e ela esclareceu todas as nossas dúvidas sobre esse tema. Continue conosco. Eu estou aqui com a doutora Adriana Coutinho, que vai nos esclarecer e tirar todas as nossas dúvidas sobre o bruxismo. Adriana, é um prazer estar com você. Prazer e poder usar o seu espaço para você esclarecer as minhas e as nossas dúvidas, né? Sim. Bruxismo, um nome tão estranho para muitos. Mas o que é o bruxismo? O bruxismo, na verdade, é uma atividade involuntária, né? Que normalmente é caracterizada por ranger e ou apertar os dentes. Você havia falado para mim, em off, ainda há pouco, que houve um aumento muito significativo dos casos de bruxismo agora na quarentena. Por que esse aumento do bruxismo na quarentena? Sim. Pós-volta, né, no consultório, ficamos no período fechado, muita procura de pacientes, atenção emocional associada a várias questões da pandemia, como ansiedade, angústia, o medo. Mas os sintomas, o que essa tensão emocional faz para que eu adquira o bruxismo? Tá. Normalmente, nem todo paciente tem sintomatologia. Tem paciente que só é diagnosticado com bruxismo no consultório, na hora de um exame clínico. Sim. Em contrapartida, o que aconteceu agora foi o quê? Vários pacientes com muita dor, acorda com a sensação de mandíbula travada, com muita dor na face, dor de cabeça, normalmente relatando zumbido no ouvido. Então, essa dor que pega a mandíbula, sim, isso também é sinônimo de um possível bruxismo? Sim, normalmente ele leva, se você não tiver ainda paralisar isso, a gente normalmente exacerba a fatos de DTM, fraturas de dentes, normalmente dentes até rígidos, nem sem tratamento algum, levando a fratura dentária. Porque eu mesma já ouvi relatos, pessoas minhas, que amanhecem e dizem, eu tô com um cansaço, uma dor aqui na mandíbula, que pega do ouvido a tudo, né? Sim, a toda essa parte. Normalmente à noite, que sobretudo é a maior incidência do bruxismo. E a pessoa amanhece exaurida, né? Total. A qualidade do sono é outra situação de causa que pode levar ao bruxismo também. E uma coisa que você falou, e eu tô aqui na cabeça, zumbido no ouvido. Geralmente, sempre quando se fala em zumbido no ouvido, nós procuramos um otorrino, porque imaginamos que é um problema aqui. Sim. Sem imaginar que pode ser alguma coisa ocasionada por bruxismo ou que eu teria que procurar um cirurgião dentista. Muitos pacientes chegam ao consultório relatando, já passei por um otorrino, já passei por um neuro, já fui procurar tudo relacionado à coluna, até ter o diagnóstico diferenciado do que é realmente o bruxismo. Meu Deus! É bem complexo. É bem complexo. De repente, essa dor de cabeça, esse zumbido, associa também ao neuro. Sim, né? Com certeza. Você começa a achar que não, esse problema é neurológico. Com certeza. Tanto é que uma das terapias que a gente utiliza também muitas vezes é a terapia comportamental cognitiva, porque precisa toda a parte psicológica para ser consciente do que está acontecendo com ele. Isso para tratar o bruxismo? Depois de diagnosticar? Sim, então existem dois tipos de bruxismo. Pode ser no horário do sono, na hora de dormir, que normalmente a gente utiliza uma placa oclusal. Ao deitar, ao dormir, a pessoa utiliza aquela placa para evitar o contato de dente com dente. E existe o bruxismo, a gente chama de bruxismo em vigília, que é o bruxismo diurno, que é um bruxismo já voluntário, enquanto o outro é um bruxismo inconsciente. Então esse apertar, por exemplo, às vezes nem acontece comigo, mas em raras ocasiões, só quando eu estou muito tensa ou alguma coisa, é uma coisa que você de repente faz essa meio que trava. Normalmente, quando a gente está falando hoje do bruxismo diurno, né?
As pessoas hoje, em execução do dia a dia, do seu estilo de vida, normalmente usam força para as coisas, né? Tanto é que hoje a gente usa, tem aplicativos, desencosta os dentes, para lembrar, você está apertando, desencosta. É mesmo? Porque normalmente o lábio fica, só os lábios se encostam e os dentes estão destravados. Meu Deus, quer dizer que existe um aplicativo para isso? Um aplicativo. Que coisa interessante. Um alerta, e toca alerta. Você está com os dentes encostados? Destrava os seus dentes. Normalmente, quando você está fazendo atividade que requer força, foco, precisa. De repente, quando se nota uma hora ou outra, esse apertar voluntário, né? Se você está consciente, ele vai parar. Ele vai parar. E solta. É incrível como o isolamento, como o lockdown, ele trouxe vários transtornos, né? Em especial psicológicos. Você estava comentando comigo que houve muito casos de fratura, não é? E de emergência nesse período. Sim. O que acontece? Vários pacientes sem manutenção ou placas quebradas, placas sem manutenção, chegaram a ponto de estar com os dentes todos fraturados, dentes rígidos, dentes sem tratamento algum, totalmente perdidos. Meu Deus. E eu acredito que com um problema muito mais, como é que eu poderia dizer, qual o termo que eu poderia usar aqui? Muito mais agravado, né? Sim, totalmente exacerbado, porque na verdade você já não tem mais aonde você tentar se conter. É um paciente que está totalmente assim, angustiado, com incertezas, o que vai ser, como vai ser. Então foi onde a gente começou a voltar com esse paciente, tornar ele novamente um paciente consciente do que está acontecendo e voltar a todos os tratamentos, né? É incrível, não é? Como o problema emocional, como a ansiedade, ela mexe no corpo como um todo, né? A bruxismo está relacionada com problema de refluxo gastroesofágico, problema de apneia do sono, problema, normalmente pacientes meus, todas as atividades físicas, os grandes apertadores são dentro das academias. Mesmo? Sim. Mas Academia, musculação, crossfit, é onde a gente usa totalmente a força. Então todos os pacientes meus são indicados ao uso de placa, de protetor. eu nunca imaginei isso, gente. Que esse problema estivesse internamente ligado. Ligado. É onde você faz o apertamento, é onde você pretende achar força para travar na musculatura, você usa força e você trava todos os seus dentes. Então, quanto mais exercício de força, mais a probabilidade de bruxismo. Com certeza. Com certeza. Isso independe de uma vida ansiosa ou não. Sim, se você está ansioso, a tendência é só agravar mais ainda. Se você está mais tranquilo, você está mais consciente, voluntariamente, você consegue, epa, tô apertando, vou dar uma relaxada. Não, mas eu me refiro ao esportista. Existe a placa, que normalmente a placa do bruxismo noturno é a placa rígida feita em acrílico. Posso dar uma olhada? Sim. Ela lembra aquela placa que se usa para clareamento dental em casa. Sim, que é uma placa feita de silicone. Isso é uma placa rígida, ajustável, por cada paciente, e de acrílico. De acrílico, ela é dura. É dura, a outra é maleável. rígida e dura. Até porque se você fizer uma placa de silicone para usar à noite para dormir, é como se você estivesse mascando um chiclete a noite inteira. Claro. Exacerbando a dor e aí acorda com a dor totalmente aumentada. Não seria uma água apenas, Sim. né? Não seria um remédio. Já no bruxismo de vigília, sim. Essa até da atividade de práticas esportivas, a gente pode fazer de silicone somente para quê? A nível de proteção dos dentes, naquele momento. Ah, entendi. Entendeu? Até para lembrar que a partir do momento que ele está com aquela placa, mesmo de silicone, no ato de se exercitar, ele lembra que não pode fazer a pressão de um dente no outro. E no que ele vai estar fazendo a pressão, ele vai estar fazendo a pressão em cima da placa. Então, de repente, uma fratura. Porque tem pacientes que não têm sintomatologia. E você só percebe quando ele chega até você e você vê o desgaste nos dentes. Sim. Então, de repente, essa falta, essa ausência de sintomas são para pessoas que apenas apertam durante o dia de forma voluntária.
Não obrigatoriamente. Não? Pode ser o noturno também, que a parte muscular dele não deu resposta ainda. E muitas vezes a gente fala, como você não sente dor? O paciente chega aqui no desgaste absurdo e fala, não é possível que você não sinta dor. E aí ele às vezes sabe nem o que ele tem. E no que a gente começa a conversar, começa a diagnosticar, fala, nossa, então é por isso que acontece isso. Nossa, é por isso que eu como aquele da sensação que eu acordei, que eu comi um churrasco a noite inteira. Porque na verdade ele foi o que? Orientado a pensar sobre aquilo ali. Cansaço da mandíbula, né? A sensação que a mandíbula está toda estravada, que a boca abre e não fecha. Isso tudo é bruxismo. Tudo isso é bruxismo. Então, o bruxismo, ele pode gerar aquele cliquezinho aqui? Sim, os estalitos, é onde faz que você aumenta, né, as desordens temporomandibulares, que é a DTM, conhecida, começa a chegar em casos mais evolutivos, né? Vai evoluir a doença. Por isso que a doença ela tem que ser controlada e tentar amenizar o máximo possível. E essa dor de cabeça recorrente, quem tem bruxismo costuma ter, não é verdade? Sim. Ou não? Sim. É como eu te falei, não obrigatoriamente. Nem todo mundo que tem bruxismo tem dor. Tem gente que é sintomática. Sim, sim. Certo, tem gente que é sintomática. Mas eu acredito que é muito bom tirar também da cabeça das pessoas o medo. Tem pessoas que têm dor de cabeça recorrente, pode ser N coisas. Pode ser um problema oftalmológico, não é verdade? Pode ser neurológico, como pode ser o bruxismo. Cada vez mais é o que a gente fala, se você tem um controle, né, de uma visita periódica ao seu dentista, a gente faz uma excelente anamnese e a gente fecha diagnósticos. Então, nesse momento, é uma ótima oportunidade para tirar esse conceito que muitas pessoas têm de só procurar o dentista quando o dente está cariado, quando tem dor de dente, quando o dente quebra, porque acha que o dentista é para uma emergência. Porque muita gente pensa isso. Não estou dizendo que é o geral, claro que não. Mas nem todo mundo tem essa consciência que o dentista é uma necessidade, que a ida periódica ao dentista é uma coisa que se faz necessária, não apenas para ver como está a sua saúde bucal, mas porque através de um cirurgião dentista você pode eliminar muitos problemas. Cada vez mais o que a gente fala é a questão preventiva. E muitas vezes a gente hoje em dia a gente trabalha interdisciplinar, com várias especialidades. Não só dentro do ramo da odontologia, como também no ramo da medicina. Porque, na verdade, muitas coisas vão estar associadas a problemas de estilo de vida dele, tipo de trabalho dele, que eu nunca vou saber só olhando o dente. E a gente fecha o diagnóstico, que muitas vezes, se não acontecer isso, eu não consigo fechar o diagnóstico. Que maravilha! Bem, eu acredito que por hoje deu para você que está do outro lado da telinha, do outro lado do seu celular, do seu computador, tirar todas as dúvidas em relação ao bruxismo. Para mim, sanou muitas dúvidas. Eu só tenho que te agradecer, Adriana, e acredito que isso abre outros temas. Sim. Que são em dúvidas em relação à odontologia. Com certeza. Que eu espero contar com a sua parceria, claro, com o seu apoio, claro, para ajudar o telespectador que está aí na TV Max, para ajudar o pessoal da internet, que está no YouTube, ou que tem, quem está nos assistindo via online, a tirar todas essas dúvidas. E também sanar outras dúvidas de outros temas ligados à odontologia e que muitas vezes nós pensamos que o problema está ligado a uma outra especialidade. Sim, com certeza. Então, muito obrigada, minha querida. Obrigada. Foi um prazer estar aqui. Estou às ordens. Obrigada. E para vocês, até a próxima. Obrigada. Acho que todo mundo que sofre de bruxismo na quarentena teve o seu grande auge. Porque longe de tratamento, num momento super tenso, né, de várias tensões,
e ficou muito difícil. Então, depois que eu pude voltar a fazer o tratamento agora com a doutora Adriana, com o laser, é que eu senti o quanto eu estava tensionada. Dor de cabeça, dor muscular, enjoo, coisas que eu estava tendo e que não estava associando ao bruxismo. Então, no momento que eu passei a tratar novamente do bruxismo, isso começou aqui como por encanto sumir.